Miolo, de Jorge de Paula Furlan. Ou beverage, ou surto de euforia, ou contra o poder, ou revelia, ou é certo, ou amar à margem, ou à beira da loucura. Beiragem é um mosaico de um jovem e maduro poeta inserido em seu tempo. Aqui, o leitor encontrará a busca que o próprio autor prenuncia em seu manifesto de abertura do livro. Fazer do poema a arma de uma revolução contra a monotonia. Os poemas de Jorge de Paula Furlan nos conduzem desde o enlevo poético e filosófico como em A plenitude do instante vai-se quando abro as janelas. Viver fechado causa-me mofo. E só o paradoxo é constante. Até o desconforto. Eu, como muitos aqui, penitente, ariano, apaixonado, sócio, cidadão comum, busquei a felicidade em diversos tijolos, em diversas vaginas, em diversos cus, em diversos eus. Mas a danada não dura. Mole? O artista não se esconde. Abre-se à palavra, às ruas, ao seu tempo, e recebe no peito os estilhaços do que é feito o contemporâneo. Fragmentos, paradoxos, completude que se desfaz líquida. Incompletude crônica, ânsia fluida, amores intensos e fugazes, protestos, bandeiras, delírios e cortes fundos como fio da navalha. Dentre a pluralidade dos poemas se inscrevem os andrógenos, os que personificam a ânima feminina, os satíricos, os manifestos e até um calango, que quase não se lê sem se calanguear, mexer-se todo, cantar e dançar. Dos rimados, sob o estatuto do fractalismo expresso pelo autor em seu manifesto, a tessitura leve e o jogo de palavras enlevam o leitor. Ao mesmo tempo, fractais expostas em caleidoscópio, extremos confabulam em falocentria e sermões. Articular graça e crueza é, portanto, tônica da obra, que flui muitas vezes pela rima, melodia, por uma natureza popular e matuta, às quais o autor aderiu em sua trajetória poética, no mais das vezes transportada para as ruas e praças, o que lembra tanto a estética do teatro popular e engajado de rua quanto os menestréis medievais, a exemplo do caderno Redondilhas. O poeta não se furta nem se protege, escancara a alma e a razão. Assim se inscreve. Beirage é vívido, cáustico, lascivo e O poeta não se furta nem se protege, escancara a alma e a razão. Assim se inscreve. Beirage é vívido, cáustico, lascivo e existencial. Assim se faz e refaz o poeta visionário e profeta, tanto e com tanta lucidez como nos versos. Não tenho medo de nada, que nossa heterogeneidade muito nos sagra. Falo por mim, enquanto fruto, construto de raça. Ler Jorge de Paula Furlan é um exercício de liberdades, sem papas na língua e com um amor expresso e excessivo pela palavra. Betty Bright Alvim. Apresentação. O fato de tu ter morado na quebrada, no centro ou na aldeia, interferirá no modo com que receberás estas palavras. Se tu que estás lendo é uma pessoa criada em um lar tradicional ou numa família porra louca, também fará diferença em como lerás estes escritos. É possível até que tu sejas uma pessoa conservadora ou com um posicionamento político mais à direita. Daí tu te incomodarás com estas palavras que tratam do que nos é comum. São escritos que têm como inspiração os acontecimentos, manchetes, almejando ser um quadro vibrante e reflexivo das realidades que compartilhamos. Se a obra é motivada pelos acontecimentos, ela não se omite diante polêmicas do seu tempo, do seu chão, do seu contexto de modo geral. O Brasil caiu no conto do vigário com a eleição do Bolsonaro. As liberdades e os direitos estão em risco e tem gente que acha que é isso mesmo. Que tá certo, que bandido tem que morrer, que não precisamos de liberdade,
mas de disciplina. Que época boa foi a ditadura militar. Vivemos uma ditadura que extermina o que ela julga não lhe servir. Ditadura, sim. E falo da ditadura do sistema financeiro e não desta que se deu no Brasil em 2016 por meio de um golpe parlamentar e se impõe na figura de um homem escroto com autoritarismo sobre o mais vulnerável, que vende nossos recursos, abusa da força do nosso trabalho, que não televisiona manifestações populares e promove a mentira e o ódio. Vivemos essa beiragem, e isso não é coisa nova. É preciso que tenhamos claro que o que houve no Brasil e na América foi uma invasão. O povo que vivia aqui foi escravizado e torturado. Fomos usurpados do direito de conhecer nossas histórias, nossos mitos e ritos. Fomos usurpados do direito de falar a própria língua. A língua que falamos, com que cantamos e brigamos, foi imposta através de decreto. Muito de nós foi perdido, mas o mais valioso está guardado em nosso cerne, como a força do brado, contra o sistema escravizatório e o extermínio. O poder é nosso. É tempo de revolução. Observe. Cada vez mais há ocupações culturais e de moradia, e que venham, pois toda a terra é nossa. Então, essa concepção de que o governo deve dar terra ao pobre não pode ser tolerada. Lembremo-nos, toda a terra antes de ser vendida foi tomada. Todos esses êxodos darão bons frutos, no sentido de nos compreendermos e cooperarmos uns com os outros. Este livro tenta demonstrar que a mistura de gente, a mistura de culturas, histórias e línguas confere a nós um território imaginário sem fim, e para isso vale-se do fractalismo para discorrer sua poética. O fractalismo, na literatura, propõe resgatar o ritmo e a musicalidade do verso poético e fazer do poema a arma de uma revolução contra a monotonia e a impassibilidade em que vive grande parte da sociedade. Assim, a poesia assume que é indissociável de sua época e de seu contexto antropológico e passa a ter um caráter político, sendo veículo de denúncias e manifestos. A poesia, além de ser a voz, é ferramenta de transformação e interação social. Eva Neuwirth propõe que um pouco de tudo está contido em cada coisa. Isto implica que mudar a si mesmo muda o mundo. Segundo o manifesto do fractalismo, Eva Neuwirth, resulta fractalista aquel que siente que todo el mundo está contenido en sí mismo hoy, y está en sí todo lo que es, lo que fue y lo que será, lo que pudo ser y lo que no será, lo tangible y lo intangible, y lo que cualquiera imaginó o imaginará. Siente que somos todo lo que hay, que no somos separables del todo, y lo que hubo, que está presente en nosotros como producto, y lo que habrá, que es nuestro potencial, y también lo que no habrá por nuestra voluntad o omisión. Siente que cualquier cambio en sí mismo aparece y se reproduce automáticamente en cualquier otra escala, incluida la del mundo. Que la vía para cambiar el mundo es cambiarse uno mismo. Sea uno consciente de ello y lo use o no. Sabe que el cambio global no requiere sumatorias de indivíduos, ni sistemas organizativos o normativos, sino que pasa por el trabajo interior. Manifesto del Fractalismo 2000, Uruguai, Eva Neuwirth. Quando compreendemos que uma parte de tudo que está contido no universo está contido em nós, nos sentimos conectados, partes que integram uma única coisa.
Nos responsabilizamos mais por nossas ações, pois sabemos que as decisões têm desdobramentos, consequências, tanto no plano individual quanto no coletivo. Quando compreendemos que uma parte de tudo o que está contido no universo está contido em nós, nos sentimos conectados, partes que integram uma única coisa. Nos responsabilizamos mais por nossas ações, pois sabemos que as decisões têm desdobramentos, consequências, tanto no plano individual quanto no plano coletivo. Nos responsabilizamos mais por nossas ações, pois sabemos que as decisões têm desdobramentos, consequências, tanto no plano individual quanto no coletivo. Quando compreendemos que uma parte de tudo o que está contido no universo está contido em nós, nos sentimos conectados, partes que integram uma única coisa. Nos responsabilizamos mais por nossas ações, pois sabemos que as decisões têm desdobramentos, consequências, tanto no plano individual quanto no coletivo. Orai. Glória a Deus nas alturas e paz na terra entre a gente. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Ave Maria, cheia de graça. Oraiê e o Kearo epa babá oxalá. Tenho a força da fé, a força da flecha, da lança, da dança do vento, das águas, do fogo, da terra, do trovão, a força do corte, do machado, da locomotiva, da fêmea, do macho. E da construção a força do alecrim, guiné, arruda e manjericão. Já chorei lágrimas de sangue, da dor do açoite, da tortura do estupro e a da escravidão. Sofri com a dor da ferida, dor da partida da morte e da traição. Por isso, não tenho medo de nada. Varo a mata fechada, o ventre do mundo, o fundo do mar. Não tenha medo de nada. Nado na lava, nos fluidos quentes de sábias meninas, no rio solar. Moro na casca da lima, na rima, na mina, nas tuas pupilas, no caroço do joá, na flor do maracujá. Não tenho medo de nada. Corto sem fazer sangue, engulo sem mastigar. Não tenho medo de nada. Que nossa heterogeneidade muito nos sagra. Falo por mim, enquanto fruto, construto de raça. Sou navegador, índio caboclo, preto pelejador, e por isso rendo graça. Glória a Deus nas alturas e paz na terra entre a gente. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Ave Maria, cheia de graça. Oraiê o Kearo epa babá oxalá. Saravá. Sermão. Bem-aventurados os pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os conformistas, porque não se atrevem e não se ferem. Bem-aventurado aquele que é fiel aos seus vícios, porque é fiel a si e ao próprio prazer. Bem-aventurados os mentirosos, pois distribuem analgésicos gratuitamente. Bem-aventurado o indivíduo que se contradiz, porque este se permite crer em ideias opostas. Bem-aventurados os doidos varridos, porque a loucura é passaporte para a liberdade. E louvados sejam os atos torpes habituais que praticamos, condenamos ou absolvemos todos os dias. Exultai e alegrai-vos, porque grande é o vosso galardão. Em matéria de alma somos pó, quiçá uma quimera, uma partícula mera, uma besta fera, ou um micróbio, se preferir, tons consonantais vibrando em inúmeras frequências, consubstanciantes nesta coexistência. Não somos pouca bosta, muito pelo contrário. Somos muita. Ou concentração de espaço-tempo, vários astros triturados, atravessando dimensões num contexto só, corpos que se colidem, no vácuo, no caos, no absoluto.
que se destroem ou se engolem em fusão. Nós somos fogo e gasolina, pulso ininterrupto, sagrados e corruptos. Como qualquer banalidade, ultra, poli, trans, beirando o breu vazio. O verbo. O verbo devora a fera quando é deveras. O verbo se esconde quando tem medo. O verbo, quando devido, surge justo, bem cabido e penetra o ego alheio. O verbo, quando tem freio, ou entala na garganta, ou vara a carne e atinge o mundo. Se torce que o mundo não revide. O verbo, quando reverbera, revira a terra. Fecunda a terra e se envereda verdejante. O verbo, quando amante, escorre guloso, verboso, garboso, brilhante. O verbo, quando vagabundo, caminha mole, colhendo flores, gozando tudo. O verbo, quando erudito, repolhos rechonchudos, rezando, parnasianamente palavrentos. O verbo, quando tem pressa, desfaz a peça, desgraça a prosa e eu rio a beça. O verbo, quando ausente, obriga seu ouvinte a abrir os seus sentidos. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Deus, e o verbo era Deus, e verbo sempre foi coisa nenhuma. Em suma, eu amava enquanto tu verbalizavas. Aceitar é permitir-se ao desconhecido, é abrir-se, escancarar-se ao ponto de sumir, é, portanto, arriscar-se. Aceitar está além do risco, mas é, antes, aceitá-lo. Somente através da aceitação se pode haver um relacionamento. Todo relacionamento se dá a partir da aceitação. Aceitar é superar o supérfluo, é transcender a carne, suas vaidades, vícios e ego. O ato inadjetível de aceitar deve estar mais próximo ao primitivo do homem. Importante: aceitar não é concordar, tampouco ser indiferente. Aceitar deve estar tão próximo à pureza quanto o amor. Não existe amor sem aceitação. Somente através da aceitação se pode haver um relacionamento. Todo relacionamento se dá a partir da aceitação. Aceitar é superar o supérfluo, é a transcender a carne, suas vaidades, vícios e ego. O ato inadjetível de aceitar deve estar mais próximo ao primitivo do homem. Importante: aceitar não é concordar, tampouco ser indiferente. Aceitar deve estar tão próximo à pureza quanto o amor. Não existe amor sem aceitação. O agora é o umbigo do tempo, é o nó das circunstâncias. O agora é constante. Não obstante ao fato que, ao passo que o agora passa, o passado permanece a seu lugar. O agora é bailar na brisa, sem blusa, mas mais que sentir é ser. O agora é o exato momento em que o instante é presente. O homem, quando em estado de agora, pertence ao todo, está aberto ao absoluto, absorto ao infinito. Portanto, o homem em estado de agora é suscetível a qualquer descoberta. Por exemplo, agora entendo mais sobre você quando ouço sua respiração que quando apalpo suas etcéteras. Sobre os olhos. Os olhos manejam os olhos e marejam noutros lagos, sempre se largam lerdos nos mesmos carnavais. Os olhos farejam paisagens, se infiltram, se disfarçam, se desfazem. Os olhos transbordam-se aos mares, quando se regaçam, e corajosos os olhos se olham. Ora os olhos se pedem, ora os olhos se despedem, ora os olhos se devoram. Os olhos escorrem-se em lumes e choram
azedumes quando se irritam em qualquer demora. Os olhos, embora em vão, se vão embora. A força. Posso partir a ponte que liga o ato ao que é de fato. Posso pausar num pouso levianamente despudorado. Posso fugir com o vento vadio e frouxo apaixonado. Posso romper com o trato entre o concreto e o abstrato. Posso transar com o dia, transar com a noite, eternamente feito tarado. Só não posso ficar no ócio do agora fóssil, o presente, porque foi-se o danado. Confissão. Eu, como muitos aqui, penitente, ariano, apaixonado, sócio, cidadão comum, busquei a felicidade em diversos tijolos, em diversas vaginas, em diversos cus, em diversos eus, mas a danada não dura. Mole. A plenitude do instante vai-se quando abro as janelas. Viver fechado causa-me mofo, e só o paradoxo é constante. Quero ser abstrato no mundo, o que não é morrer. Como algo que entorpece e furta desta tal e tão sólida realidade. Uma vida cor-de-rosa num cântico negro. Ser livre, como a ave que voa e não existe, tão livre quanto o contorno da musa na imaginação do poeta, tão livre como a dança de qualquer coisa leve ao vento, tão livre quanto o traço numa tela infinita, tão livre quanto a fronteira entre almas enamoradas, tão livres. Errância. Trouxe consigo umas mudas de roupa e uma derrota. As plantas estavam mais cheias, mas o relógio, os cristais e as louças estavam no mesmo lugar. Não sabia o que dizer. Um olá pode ser mais difícil que um adeus. Mestra. Mostra o caminho. Diz, obedeça e desobedeça à minha vontade. Amo-te tanto, minha ama, minha dama. Leva-me, lava-me, durma em meu peito, me desnuda, me iluda e desiluda. Oração para a aurora. Foste embora e ainda era uma criança. Foste ânsia, tanto te esperava. Foste cedo e assim vieste. Feito lança, partiu-me ao meio, em meio ao parto. A parto, o acaso, agora foste de margem ao seio, donde vieste, as tuas vestes, que vestes santas. Candidamente hei de cuidar, até que noutro tempo, em tua hora, claramente hás de voltar. Sexta-feira. Zanzava a cidade em noites de guerra, corria avenidas, quebrava esquinas, zigue-zagueava favelas, beirava perdido os esguios e via os viadutos a mó de encontrar você. Primeiro beijo. A noite estava uma belezura, dessas que até parece que a terra vai se arrochar na lua. Tonha, a minha vizinha, tinha ido me avisar que mamãe lá na casinha me esperava para jantar. Fomos indo pela estradinha até a curva da biquinha, eu com a lenha no cangote, ela uma flor no decote. Daí nós se olhemos, daí nós se calemos, e eu me traquei na sua anca sem temer o que me vinha. Foi um beijo tão danado que até hoje não sei se a língua que eu trago é a dela ou é a minha. Das loucuras de amar ou sátira aos enamorados. Te amo tanto, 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 que te abraçaria tanto, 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 e te apertaria tanto, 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 até matar-te de asfixia. Te amo tanto, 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 que te beijaria tanto, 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 e te chuparia os lábios tanto, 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 até ficarem gangrenados. Te amo tanto, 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 que morderia teu corpo
e tu sangrarias tanto, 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 até morrer de hemorragia. Te amo tanto, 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 e meu desejo de ti é tanto, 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 que transaria contigo tanto, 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 até o teu órgão ficar esfolado. Te amo tanto, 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 mas tanto, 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 que se fosse um tanto mais louca, te esquartejaria e engoliria cada quarto teu, só para ficares dentro de mim. Afinal, fomos feitos um para o outro, feito fome e nordestino, feito teníase e suíno, feito pus e ferimento, feito arreio e jumento, feito olho e conjuntivite, feito estômago e gastrite, feito palma e palmatória, feito família e discórdia. Sábado. 1º. Breve vazio no bar do abandono. E é outono. Risquei os contornos daquela mulher, desvendando-lhe a forma para exorcizá-la de mim. O nome dela, que escrevera junto ao meu, num coração na areia da praia, as ondas levaram. 2º. Fico com o F da forma ao da ferida. Não, prefiro a festa e o favo ao suposto seria. Não, prefiro a sereia, a areia, ao líquido alcoólico que trouxe esta amarga poesia. Você tem o amor que merece. Como a poesia mais cruel que se extrai do peito oco de um colibri. Não cantarei a graça de teu siso, não cantarei teus cílios, teu guiso, teu gozo, nem teu sorriso que se dá fácil, fácil, fácil. Como mais tolo prejuízo, não cantarei tuas cores, teus sonhos ou sabores. Não cantarei o lume que encandeia os olhares de teus homens. Não me intrometerei em teus meios, não te alisarei os seios. Tratarei os teus olhos, tuas ânsias, tuas carnes, como coisas triviais. Te sangrarei a alma, te consagrarei a calma, em pungentes bacanais. Não cantarei este amor que dói e às vezes arde. Enfim, não farei de ti musa nesta minha poesia. Mulher, permita-me apaixonar-me de ti. Permita-me aloucar-me, transbordar-me, bronzear-me em teu sol. Aceito a desilusão, é certo que a sofrer. És musa da qual da vulva vertem vastas constelações. E eu? Só eu. Como não sofrer se te apartares de mim, se ao teu lado sou mais forte? Como não sofrer o corte, se teus olhos são meu norte, faróis da ilha donde vim? Como não mergulhar em teus lábios, se são teus lábios que mordo, se em teus lábios me molho, se em teus lábios me ardo? Ai, esse mergulho em teus lábios, escorro, emperro, saio. Se mergulho em teus lábios, desmorono, esmoreço, me desfaço. Se mergulho em teus lábios, me destrono, me esqueço, renasço. Se mergulho em teus lábios, me orgulho deste orgulho que mora no mar, em que navego, do qual me embriago, o mar dos teus lábios. Se mergulho em teus lábios, estou em ninho de passarinhos, que como nós vivem a voar. Permita-me aprofundar-me em teu ser, especializar-me em teu ser. Permita-me fabular-te em primaveras longínquas, em verdes várzeas ou varandas. Aceita minha pequenez, minha mudez e meu bem-querer. Fica, habita minha alma tranquila, meu desejo por ti que me move. Não são outras como esta grandes forças, mas sei que a jornada é mais doce ao teu lado. Por isso, insisto, permita-me, aceite, que não pararei de cantar-te. Eu levo santos ao inferno e demônios ao paraíso. Se os faço perder o juízo, ou é sem querer,
ou é por capricho? Na família, desonrada, na igreja, excomungada, no mato, bicho arredio. O prazer de mim exala, e quando a voz se cala, após urros de orgasmo, está certo que acabou, faço a trouxa e não digo pra onde vou. Sou amante do perigo, a ninguém chamo de amigo. Um barão assim falou. Se tu viesses comigo, viveria para ti. Viveria do teu calor. Coitado, mal sabe ele que não me conquista com frases, que não me comove esse amor. Às virgens, sou donzela, aos corrompidos, meretriz. Sou na noite a bela dama, na madrugada a atriz. Meu mundo faço na cama, o destino assim me quis. Sou rubra-rosa desfolhada, por muitos já fui amada. Rainha do desvario, sou pantera machucada, sou ovelha desgarrada, sou a fêmea descarada no cio. O bilhete dizia: não tome gelado, não ande descalço, não durma demais, não fume demais, não beba demais, não fique até tarde na rua, na praça, no parque, no bar. Não esqueça a porta aberta, as luzes acesas, o feijão na panela, de pedir o gás. Tire a roupa do varal, tire a carne do freezer, limpe os cinzeiros, abra as janelas, dê comida aos animais. O pão está na mesa, o leite na geladeira, o ovo na frigideira. Não se esqueça de rezar. Eu não volto mais. Redondilhas. Folia do mutirão. Você chama eu comunista, mas não tenho nada não. Eu trabalho para comer, Marcolino, só quem tem é meu patrão. Alma dói a quebradeira, chicote deixa vergão, cacetete quebra costela, Marcolino, mas não quebra opinião. Escorre sangue nas favelas, nada novo sob o sol. Criança se prostitui, Marcolino. Vende bala no farol. Vem chegando os comunistas. Começou a insurreição. Chama os donos da fazenda, Marcolino, para ouvir a solução. Justiça ao povo que luta pelo pão e pelo chão. Liberdade, igualdade e amor no coração. Companheiros, me ajudem, que eu não posso cantar só. Eu sozinho canto bem, com vocês canto melhor. Redondilha menor. Sambou em meu peito, feito carnaval, desfez meu conceito de um jeito banal. Pousou-me em seu leito, perfeito em jasmim. Desculpe, sujeito, não sou fácil assim. Depois me falou da sua maneira. Mato nosso amor numa quarta-feira. Jogou com meu peito em um mundial, driblou meu conceito de um jeito imoral. Meteu-me em seu leito, defeito animal. Desculpe, sujeito, eu sou racional. Depois me falou na cara de pau, mato meu amor em um bacanal. Bailou em meu peito, feito festival, desfez meu despeito e o meu enxoval. Jantou-me em seu leito, vinho e meia luz. Desculpe, sujeito, não entendo de blues. Depois me falou, sem mais nem porquê. Foi bom para mim, mas não quero você. Tetrassílabo. Desfaço o ato, rompo o contrato, pois meu recato não me detém. Se minha prosa não é tão bossa, por mais que eu possa, devo a ninguém. Se tanto espero e ele me deixa, em minha deixa, prefiro o meu. Repouso ao peito, relembro o leito, e em meu despeito, desperto o seu. Mas se me pega, depois me esfrega, me rego toda quanto quiser. E se me agarra, se me escarra a minha farra, ele todo é. Espalho os fatos, remendo os trapos, se meus regalos ele mantém. Se minha sanha é assim tamanha, até a amanhã ele sustém. Mas
Se me invade por caridade, me entrego à toa se me vier. Se me repara, se me dispara a minha casa, todo ele é. Se tanto prezo, e eu que sou presa em suas presas, desprezo eu. Repriso os feitos, relembro os eixos, e o desfecho entrego a Deus. Despedida. Adeus, ó terra querida, deixo a ti este canto, habitarei os recantos da dona de meus amores. Deixo em tuas paisagens estes meus olhos de dores, para me aliviar nos olhares da dona de meus amores. Deixo meu beijo sereno em todas as tuas flores, para desfrutar do perfume da dona de meus amores. Janelas, portas e igrejas, as luzes que são tuas cores, deixo teus braços maternos para os abraços eternos da dona de meus amores. Calango. Vinha de longe, vinha vindo para cá. Quando eu vi um calango, comecei a cochichar. Calango tango no calango do Juá. Nunca vi dançar calango sem o corpo balançar. Ê, Paraíba, coisa linda de olhar. Olha o povo piraquara, salve as águas de Imanjá. É piapara, piabinha e piabanha, pescador que se alevanta, vem pro rio, vem pescar. Ô canoeiro, o senhor me leva para lá, que eu cheguei de lá faz tempo, mas tô querendo voltar. Ê canoeiro, cuidado pra não virar, olha o toco no caminho, olha a fera a espreitar. Ô lavadeira, me responde onde tá, mas cadê meu lenço branco que dei pra sinhá lavar? Vou navegando, vou na manha sem parar, rio abaixo, rio acima, tô querendo me ajeitar. Menina moça, seus olhos são dois luar, parece até a fogueira das noites de arraiar. Menina moça, eu quero te namorar, morar no alto da serra ou lá na beira do mar. Oh, minha gente, vim aqui calanguear, que não é por vocês julgarem para quem cada um se dá. Que coisa é boa, é mesmo de admirar. A coisa melhor que existe nesse mundo é amar. Oh, minha gente, eu vim aqui calanguear e vou indo de canoa para as pernas não cansar. Quando eu chegar, vou depressa regressar. Que eu deixei meu pai doente, minha mãe passando mar. Calango tango no calango do Juá, quero ver dançar calango até o dia clarear. Calango tango no calango do Juá, aprendi a cantar calango vendo os outros cantar. Calango tango no calango do Juá, nunca vi dançar calango sem o corpo balançar. Calango tango no calango do Juá, nunca vi dançar calango sem o corpo balançar. Libertas quais será também. Tá no oco da cabaça, no desfecho da desgraça, tá na nossa ascendência, na razão da existência, tá no gole da cachaça, no travesseiro da massa, na gota de obediência, em resposta à discrepância, tá na causa da vertigem entre as coxas de uma virgem, tá na mente desvairada, oprimida, apertada, está prestes a explodir. Tá nas beiras e no centro, hipotenusa e catetos, qualquer hora chega aqui. Tá nos livros de história, nos cânticos de vitória e no tiro de canhão. Tem em Vênus e em Marte e no anseio da arte a força da revolução. Filhos da rua. A rua nos une, nos pune e serve na missão de trafegar. A rua é a única lei do mundo. É a expressão de todos os individualismos, de todos os coletivismos, de todas as religiões, e este teatro nas ruas representa nossas realidades. Rua é fora de casa, mas rua também é casa. A rua é minha e tua, é nossa. Filhos da rua, unamo-nos. Se achas que autoritarismo é solução e até que bons tempos eram os idos anos de chumbo,
Se achas que todas as lutas são de causas perdidas, ou pior, que rumamos à desgraça irrefreável, se achas que deves calar, que há nada a fazer, vá à merda. Se aposente de suas funções e competências. Aqui não encontrarás entretenimento. Aliás, isto é uma tora no ânus da cultura de entretenimento, que é ferramenta de domínio, indutora de padrões de consumo inatingíveis e geradora do preconceito e alienação. Contra a arte enlatada. A arte que liberta não pode vir da mão que escraviza. O acesso à arte deve ser gratuito, mas a arte não é gratuita. A favor dos direitos humanos e da escola sem mordaça e contra a redução da maioridade penal, contra a criminalização dos movimentos sociais, contra o armamento, os cacetetes e o plano de extermínio, contra as sublimações antagônicas trazidas nas caravelas. Antes dos portugueses descobrirem o Brasil tinha descoberto a felicidade. Demarcação já! Demarcação já! Apoderemo-nos de nós mesmos para fazermos o que necessitamos. É possível que tenhamos de nos lembrar que o poder é nosso? Somos minorias, mas somos muitos. A terra é nossa, assim como somos da terra. O céu é nosso, este lindo inferno que até parece paraíso. O concreto, o asfalto e o abstrato, a vileza e a gratidão, mas tudo mesmo é nosso. Nosso, nosso, nosso! Contexto. Não me ilude a criatura, me alude o alaúde. Me debalde e some e ruge, rude. Na tartura dos segredos, na largura dos teus dedos, no orifício, no vício, o medo. Não me atire tua lança, não se cansa quando dança. Quem se lança alcança, no conjunto das condições, nas circunstâncias, nos delírios, nos martírios, nos meus e nos teus cílios. Do prepúcio ao ocaso, do horizonte ao coronário, da brisa breve ao breviário, da mãe da mula ao pai do carrapato. A união dos coletivos, o feito e o defeito no argumento, a brochura da usura, a cultura de lambuja, o antônimo do cunhado do sujeito oculto, derivado do advérbio, do parente, do prefeito, que é conhecidíssimo. Até mesmo teus olhos, mel de mares, borboletas ébrias, colorindo campos de flores no jardim do Éden, tua loucura sã, minha rima torta, toda ação, reação e discussão, toda transa, toda trama, toda cama, toda conta, todo texto e pretexto, está dentro do contexto, do contexto, do contexto, do contexto, do avesso, do contexto, do contexto, do contexto, do avesso do contexto. Mas não me ilude a criatura, me debalde, morde e muge, me alucina o alaúde e, por fim, me deglute a fome. Itinerário. Tinha como despertador uma britadeira ritmada e pontual que, desde um tempo, todos os dias, cantava na rua de baixo. Sempre, antes de sair, arrumava seu leito. Era extremamente fiel ao ato litúrgico de arrumar o leito. Talvez não quisesse que ninguém o visse como um desleixado. Fazia questão de dobrar seu cobertor esburacado e empilhar seus papelões umedecidos simetricamente. Outros até poderiam não arrumar o leito, mas ele não. O presidente eleito. É suspeito de financiamento ilegal da campanha. Tamanha é sua audácia. Fascista, racista e homofóbico declarado e desdeclarado. O presidente eleito trabalhou para a ditadura. Aprecia a tortura, a pena de morte e a redução da maioridade penal. Mas ele não é um monstro como os outros pensam. Diz até que é cordial e bonachão com a família. Eis aí o seu Messias, o salvador da pátria, aquilo que mereces, e o azar
é só nosso. Concluímos que vamos morrer todos mesmo em pouco tempo. Não temos e nem teremos perspectiva de vida digna e justa. Solicitamos para decretar a nossa morte coletiva e para enterrar nós aqui. Povo Guarani Kaiowá. Genocídio dos povos tradicionais nos confrontos pela terra. Somos de paz, mas somos de luta. Resistimos na guerra. Há lideranças indígenas sendo mortas covardemente. Um caboquinho de 15 anos, Guarani Kaiowá, foi morto porque estava pescando no rio do Coroné. Quantas mortes custa a justa demarcação? Aqueles que nos abusaram, que nos escravizaram e que nos talharam a carne e nos quebraram os dentes e os ossos, que roubaram nossos filhos, nossas vidas e que quiseram apagar nossa história, terão sua inevitável sentença. Porque a justiça é altaneira e está além dos tempos, igual a nós. Posse? Não posso. Só possuo o que sinto. Flauta de Krishna. O som da flauta voa e falha, se espalha e flana, flerta com a brisa. Frisa flácido e frajola, a fragrância e rebola. O som da flauta flui leve, feito folha seca ao vento, flutuando flatulento, sibilando silvo breve. O som da flauta inflama e baila no farfalhar do pensamento e faz que flecha, lento, lento, lento. Antidefesa da palavra. Uma imagem diz mais que 1000 palavras, mas uma só palavra nos convida a imagens infinitas. Hoje um girassol floriu tão simplesmente que ninguém viu. Até um comum acidente na avenida chamou mais a atenção. A gente passava bem vestida e perfumada e tão ocupada que nem tinha tempo de estar presente. Em desacordo, aquilo tudo, um indigente e seus cachorros viviam tão intensamente que até causava nojo. Com aqueles olhos, ele olhava o bicho engordurando as fuças com um espetinho de carne, comia vorazmente. E o outro? Com fome. Achei, no tal então, uma poesia travosa no pó de arroz do rosto de uma rapariga maquilada, e olha que nem a lambi. Naquela tarde ventosa, tinha uma sacolinha achando que era um pássaro. Vê se pode. Cortador de sisal. Oxe, maninha, hoje não vou pro sisal. Sei o bem que farta farinha, mas não posso trabalhar. Tô com as mãozinhas cheias de calo, meus pezinhos tá machucado. A cacunda ainda me dói da surra que o patrão deu. Vixe, maninha, hoje não vou precisar. Sei o bem que a senhora não gosta. Fale pra Lelinha aí no meu lugar. O facão que painho deu, bote aqui do meu ladinho. A vez se cansa também de trabalhar dia inteirinho. Oxe, maninha, hoje não vou precisar. Sei o bem que farta farinha, mas não posso trabalhar. Minha goela esturricada, dos olhos não sai mais lágrima, o corpo não sangra mais. Maninha, rogue uma prece a Nossa Senhora, porque tô indo embora, com Deus, nosso Pai, morar. Perdoa, maninha, hoje não vou precisar. Falocentria. Falo é falo, não falo, falo, não falo, falo. O falo é falaz, falaciosíssimo. Mas o falo é forte, fofo, fagueiro, flamejante, fonte. O falo é feito doce, o falo é foda, fértil, fedegoso, fole, que dá o fôlego. O falo é fecundo, talvez frouxo, talvez fino, talvez farto, talvez tiva fundo. Falo é fenótipo. Fé não falta ao falo, nem lhe falta felonia. Ou falo? Falo ou não falo? Falo ou não falo? Falo ou não falo? Falo, falo, falo. Ou falo falha, ou falo frustra, ou falo ustra. Somente a vagina falha a ordem do falo. Minto também o cu. O falo não é o fato.
O fato é que o falo, fê-lo, felo. Estava certa de que tinha pouco tempo. Tinha se acostumado com aquilo e por ter se acostumado foi que perdeu o medo da morte. É que achava um luxo não se preocupar consigo. Dobrou seus vícios, suas paixões e até compôs mais. Aos 32 não estava realizada, mas satisfeita. Agora ela estava ali, defronte ao doutor que analisava os exames. Ela crente da própria desgraça, o que de certo modo lhe fazia bem. Que ela está ótima. Foi o que disse o médico. Seu sangue estava uma maravilha e seu coração funcionando perfeitamente, pois aquela notícia fê-la sentir-se mal. Talvez porque houvesse uma insegurança maior no próximo passo. Defenestrou-se do 22º andar do edifício Alvorada. Não tinha medo da morte. Ela tinha medo da vida. Ode ao sol. O sol solene serve a todos, o tempo todo mudo. O sol cumpre seu serviço nobre, sem sequer se questionar. O sol solfeja o assovio dos pássaros, inalcançavelmente sem cessar. O sol ensina o mundo a brilhar, sem saber que brilha tanto. O sol cintila os campos, não se despede e parte. Para amanhecer, outro luar. Ditadura é o caralho, eu quero é liberdade, eu quero é viver, eu quero é gerar, gozar e saber qual é o segredo da cor dos pentelhos da mina do fronte, o segredo dos mares do além do horizonte, do grelo, da bela, da chave, da cela, o segredo que guarda calada a mente do santo, o segredo que traz a criança que chega a sagrar esta terra com teu degredo, ou nada ditadura agora os teus meios, que eu quero é amar e beber da água da fonte que canta, e cantar, e cantar, e cantar, que vejo a vida melhor no futuro, que toda a gente deve ser feliz, que a gente faz a fé, que gente deve transar com quem quiser, que gente é tudo alma, que alma não tem cor nem gênero, porque tem gente que não sabe e porque é bom cantar. Ditadura é o caralho! Quero a overdose sublime da Elis Regina, a euforia do estouro da manada, a graça das paineiras que se derrama sobre os campos. Se sangue tiver que ser derramado, que seja das vísceras, dos repressores, dos que nos envenenam com agrotóxicos, das varizes dos conservadores e maus cristãos. Se sangue tiver que ser derramado, que seja dos coronéis que destroem o que é de todos e ganham dinheiro com as vidas dos bichos. Quero um samba de preto tu, quero tu, pelas araras vermelhas e azuis, pelas onças, pelos macacos, pelo cerrado, pela caatinga, pelo Pantanal, Mata Atlântica e Floresta Amazônica, por todas as periferias, pela utopia, pela bruxaria e pela poesia, por Marielle e Mestre Moa. Ditadura é o caralho, porra! Terça-feira. Poderia ser teu sebo, residir em tua face, aferrado ao nobre manto alvo e macio da sua epiderme, para me esconder do mundo e dos homens sórdidos. Poderia ser teu OAB e estar em teu íntimo aconchegado às paredes vermelhas e quentes de tua vagina, para me esconder do mundo e dos homens sórdidos. Poderia ser teu câncer viver em teu seio, consumir o teu seio e invadir o teu meio, cada vez mais dentro de ti, para me esconder do mundo e dos homens sórdidos. Poderia ser tua cárie, tua unha encravada, teu calo e me refugiar em teu ser, só para me esconder do mundo e desses homens sórdidos. Mas sou o que sou, essa coisa que incomoda. Quinta-feira. O metrô partia a massa e a cuspia nas estações. Era gente para todo canto. Cacei este canto para mim. Sobre nós subia a fumaça. Da noite mal cheirosa, do alto à marginal, era um rio de luz. E por falar em beleza,
A sanfona entoava a valsa dos mortos nas mãos da velha que gemia. E por falar em desgraça, a cidade, com seus nervos de concreto, oferecia a esmola da vida a seus pedintes. Ferida. Sendo verde a pele da terra, o morro estava em carne viva, sangrando minérios. Máquinas rudes, cheias de dentes, tossindo fumaça, faziam era aumentar a ferida. Alimento. Como o fogo come o mato, como o gato come o rato, como a traça come o trapo, como o tempo tudo come. Por que a gente passa fome? Como o mendigo come o pão, como o cigarro come o pulmão, como o câncer come o organismo, como o capital come o ser vivo, como a ferrugem come o ferro, como a vara de marmelo come a carne, como o homem come o lixo, como o bicho come o bicho, como eu. Como você? Vilarejo. A mãe certa vez disse ao filho: "Você está descalço, moleque." Foi que ele respondeu: "Eu não. Estou descalço, mãe. Eu sou descalço." A mãe, calçada como ela só, nunca soube compreender do menino que aquilo não era um estado seu. Ele fez-se livre ao pé da letra e descalço ao passo de um adjetivo metafórico. Segunda-feira. Abaixo a tirania. Pau no cu da monarquia, pau no cu da autocracia, pau no cu da meritocracia, pau no cu da democracia representativa, pau no cu do Bolsonaro, pau no cu da bancada evangélica, pau no cu da bancada agropecuária, pau no cu da bancada da bala, pau no cu dos militares, pau no cu da milícia, pau no cu da polícia e pau no cu da política que só nos fode. Edição original 2018. Edição Evandro Roden e Lisete Bertotto. Capa e projeto gráfico Tiene Magalhães. Este audiolivro foi produzido pela editora Casuá em parceria com Cavalo Estúdio, gravado e editado por Alisson Borges. Financiamento do Fundo Municipal de Cultura, Fundação Cultural Cassiano Ricardo e Prefeitura Municipal de São José dos Campos.